pequeno resumo dos 12 meses de uma administração que respeita o ser humano. Uma cidade não se faz apenas de cal, pedra, areia, concreto, asfalto, cimento e ferro. Qualquer obra, por mais grandiosa que pareça, perde o sentido se o seu objetivo maior não for o desenvolvimento pleno e livre do ser humano. Fiel a esse princípio, a administração Salazar Barreiros, em seus primeiros 12 meses de trabalho, partiu para uma ação firme e decidida. Um trabalho febril e incessante em todas as áreas, tendo sempre como base a valorização do ser humano em seus diversos aspectos. Com sensibilidade política, respeito à comunidade e espírito progressista, a administração municipal vem realizando uma obra conjunta, aberta e popular, dando corpo e alma à sua proposta de fazer a cidade que o povo de Cascavel deseja. Como duas asas de um mesmo pássaro, saúde e educação não se separam. Quem tem saúde adquire conhecimento com mais facilidade. Quem se educa aprende a valorizar hábitos mais saudáveis. Incentivar crianças e jovens a exercer com plenitude a sua cidadania e prepará-los para o futuro, através de uma completa assistência nos campos físico, moral e intelectual. Esta é a palavra de ordem que norteia a administração de Cascavel. Saúde e educação. Sem essas duas asas, nenhum povo pode alçar voos mais altos. E isso se reflete nas obras. Não são apenas cifras, gráficos e percentuais demonstrando um crescimento meramente numérico. Os postos de saúde não se resumem apenas a simples prédios. O respeito ao ser humano está presente através de instalações adequadas, atendimento geral e especializado, material básico completo, equipamentos para análises. O processo de instalação de gabinetes odontológicos já iniciou e vai se ampliar rapidamente. E em alguns postos de saúde da prefeitura está instalado o sistema de atendimento em 3 turnos, manhã, tarde e noite. A educação, pouco a pouco, se aproxima do ideal do ensino integral. As atividades normais do currículo escolar foram somadas importantes matérias, através de atividades especiais, abrangendo áreas como ecologia, educação para o trânsito, alimentação com incentivo ao plantio e consumo de hortaliças, fortalecimento do hábito da leitura. Isso tudo além de um trabalho ininterrupto na área de lazer, esporte, arte, cultura e profissionalização. Mas para ensinar, é preciso praticar e dar o exemplo. E isso a prefeitura vem fazendo. A área do meio ambiente é um bom exemplo. A ideia é preparar os jovens e crianças para uma vida comunitária participativa, fortalecendo, além do conhecimento técnico e profissionalizante, dando uma grande importância ao lado inventivo, criativo e crítico, com resultados a curto prazo, mas principalmente pensando no futuro. O trabalho da prefeitura na área do meio ambiente é firme e sem perda de tempo precioso. As microbacias hoje fazem parte da nossa paisagem, combatendo o fantasma da erosão. As nascentes dos rios estão sendo rápida e vigorosamente recuperadas. O matamento em redor do lago artificial e em todo o município busca o retorno ao equilíbrio que o nosso rápido progresso prejudicou. Incentivo total à criação de hortas e pomares caseiros, comunitários e em escolas. Análises de solo realizadas em laboratório da própria prefeitura permitem ao proprietário um diagnóstico correto, escolha de adubos adequados, quantidade e qualidade de defensivos agrícolas, culturas possíveis e a mais lucrativa e racional utilização de nossas ricas e generosas terras. Milhares de árvores nativas, ornamentais e frutíferas foram distribuídas à população ou plantadas pela própria prefeitura.
Cascavel assim se coloca lado a lado com as vantagens internacionais da ciência, sabendo que respeitando a natureza, nosso grande patrimônio, a Terra continuará nos dando grandes alegrias e progresso. Além do fator econômico, outro mais importante, o ser humano que vive e trabalha nesse meio ambiente. O povo de Cascavel, conscientizado, vai poder se orgulhar muito de sua produção e também de sua natureza. Dentro deste contexto, a Prefeitura vem trabalhando incessantemente para atrair novos empreendimentos, especialmente na área industrial. Com planejamento, infraestrutura e apoio, a Prefeitura vai prosseguir na meta de fortalecer a área agroindustrial, com geração de novos empregos, produção e recursos para as áreas sociais. Cuidando desde o início para que os problemas ambientais não se tornem incontroláveis, como em algumas cidades brasileiras. Mão de obra especializada, fartura de matéria-prima, estrutura de apoio, incentivos e uma invejável posição estratégica. Fazem de Cascavel uma cidade ideal para os empresários, empreendedores e divisão. Próxima a mercados consumidores e servida por uma malha viária municipal, estadual e federal em bom estado, Cascavel e região é um verdadeiro polo de desenvolvimento. E um desenvolvimento que frutifica socialmente e não apenas no acúmulo de riquezas. Como o ser humano é a meta principal, a área de bem-estar social é privilegiada, com os maiores e melhores esforços. Um apoio que começa no ser que ainda não nasceu, através do atendimento às gestantes. Um programa especial para os idosos. A Prefeitura Municipal reserva esforços prioritários também nas áreas de maior carência, procurando corrigir rumos, amenizando os prejuízos causados pelo modelo econômico a nível nacional. O menor abandonado, carente ou infrator tem um tratamento humano, compreendendo várias áreas especializadas. Para que todos esses trabalhos não sejam interrompidos nem prejudicados, administrar bem é fundamental. As boas intenções não podem ser inviabilizadas por imprevidência, desperdício. Aí entra o planejamento. As boas ideias não morrem aqui em Cascavel. Por falta de uma correspondente boa administração de materiais, recursos ou pessoal. Pelo contrário, graças ao trabalho de planejamento global, as verbas disponíveis, geralmente pequenas, são multiplicadas com criatividade, ousadia e vontade política. Esta racionalidade vem do respeito ao erário e permite que as obras se realizem simultaneamente em todas as áreas da administração. Moderna, enxuta, dinâmica. Assim é a máquina administrativa da cidade de Cascavel. Os resultados estão aí. Todas as regiões do município veem as obras nascerem, crescerem, virarem realidade. O ser humano sempre na base de tudo. A criação do sistema de transporte coletivo integrado permite que, através de baldeação em terminal já construído, o usuário utilize mais de uma linha de ônibus, pagando apenas uma passagem. Logo, serão dois terminais. As vias urbanas estão sendo recuperadas, assim como as das áreas rurais. Em ritmo acelerado, os abrigos de ônibus vão sendo construídos em toda a Grande Cascavel. O passe livre para os idosos já é uma realidade. Através da compra da usina de asfalto, as nossas ruas serão revestidas com uma economia significativa nos custos. As obras do calçadão, projeto Avenida, estão mudando a cara da cidade. Suas vantagens são muitas. Ponto de encontro, beleza urbanística, incentivo ao comércio e ao turismo. Democratização do espaço urbano, devolvendo ao pedestre a prioridade no centro da cidade. Redimensionamento do trânsito no centro. O calçadão é um projeto que deixa Cascavel com um ar moderno e dinâmico que há muito tempo já merece. Digno do seu crescimento e sua posição de liderança. O incentivo à construção de muros e calçadas objetiva completar essa concepção urbana arrojada. Além de significar mais segurança, limpeza e valorização das áreas fora do anel central. O aeroporto, reivindicação antiga, logo vai acrescentar mais um ponto a favor dessa Cascavel moderna que estamos construindo.
abrem buracos não dá prestígio e acaba enterrando os votos do administrador. Esse é um jargão antigo da política, mas ainda muito usado, referindo-se aos trabalhos na área de saneamento. Cascavel está enterrando sim, mas a esta velha política. Saneamento é saúde para o ser humano, equilíbrio para o meio ambiente, sinal de respeito ao cidadão. Enfim, uma obrigação de quem tem capacidade administrativa. E Cascavel leva tudo isto muito a sério. Milhares de quilômetros de novas galerias de águas pluviais. Um grande número de novas ligações de água. Significativa ampliação do sistema de esgoto. A estação de tratamento norte já está iniciada, garantindo a continuidade deste processo. A posição de Cascavel como líder natural de toda uma região paranaense tem como base mais que economia, a cultura. E isto se fortaleceu e ampliou. A produção cultural da região está recebendo espaço, apoio e recurso. Cascavel agora, junto com Londrina e Curitiba, é mais um ponto de parada obrigatória no Paraná. Companhias teatrais e de dança, grupos musicais, orquestras de renome nacional, hoje fazem questão de se apresentar em Cascavel. Os festivais, mostras, cursos e encontros servirão como instrumento de participação e fomento à cultura e ao esporte. E o público da região responde com presença maciça nesses eventos. Sem que esqueçamos, é claro, de reviver o passado, ainda que recente. E ao mesmo tempo acompanhar o dinamismo de seu crescimento, amadurecido na garra daqueles que com orgulho constrói seu futuro. A racionalidade administrativa é o grande segredo de toda esta capacidade de ação. Por exemplo, a frota pública de veículos, a antiga está recuperada. Novos veículos foram adquiridos para os mais diversos fins, mas principalmente sua utilização é racionalizada, produtiva, exclusivamente para a prestação de serviços ao município. Sua pintura diferenciada permite que o próprio cidadão comprove diariamente esse fato. Na área de segurança, a prefeitura já entregou as novas instalações do 1º e 2º distritos policiais. A segurança, então, é trabalhada em duas frentes. A primeira e a mais importante é ajudar os jovens a se afastarem dos caminhos da marginalidade, através da arte, da cultura, do esporte, da educação e das possibilidades de trabalho e progresso social. A segunda é enfrentar os problemas já existentes, chegados a Cascavel, devido ao seu rápido crescimento e aos problemas estruturais de nosso país. O menor carente não é criminalizado, mas trabalhando pedagogicamente para se recuperar. Os assuntos comunitários têm uma estrutura própria, prestando inclusive assistência jurídica, psicológica e profissionalizante às famílias carentes. As feiras livres incentivadas permitem à população em geral o acesso a uma alimentação saudável e mais barata, e ao produtor a possibilidade de vender diretamente, livrando-se de intermediários especulativos. Muitas coisas deixaram de ser citadas neste pequeno resumo dos 12 meses da administração Salazar Barreiros. Mas é preciso que fique claro que a prefeitura não realizou tudo sozinha. A comunidade, com seu apoio, sua aprovação, sua participação, construiu junto. Cascavel, uma cidade como o povo quer. Sem decisões apressadas, gastos excessivos, autoritarismo ou manias de grandeza. De uma forma humana, favorecendo o ser humano. Apesar de todas as dificuldades, num Brasil que busca encontrar seu caminho histórico, político e econômico, Cascavel é uma prova viva de que a comunidade pode participar de todo o processo sem traumas e turbulências. E a administração municipal, honrando a confiança dos cidadãos, teve a capacidade de extrair os melhores resultados de recursos, quase sempre muito pequenos. As realizações estão aí, fruto da participação da comunidade, discutidas, planejadas e executadas, com honestidade, humanamente, como o povo de Cascavel quer.
balanço das principais realizações da administração Salazar Barreiros no seu primeiro ano de governo. Posto de saúde do Jardim Guarujá. Posto de saúde do Jardim Santa Felicidade. Posto de saúde do Distrito de Rio do Salto. Hospital Municipal de Lindo Oeste. Mini Hospital do Distrito de Juvinópolis. Posto de saúde em construção no Distrito de Sede Alvorada. Posto de saúde em construção no recém-criado município de Santa Teresa do Oeste. Centro de Convivência de Idosos. Creche do Jardim Floresta, construída com a participação direta da comunidade. Creche da Neva. Creche do Cataratas. Creche do Interlagos. Creche do 14 de Novembro. Creche do Morumbi. Creche do Jardim Universitário. Creche do Santos Dumont. Creche do Parque São Paulo. Creche do Coqueiral. Creche do Jardim Brasília 2. Creche da Cancele. Creche do Jardim São Francisco. Creche do Jardim Nova Itália. Creche da Vila Claudete. Creche de Santa Teresa. Conclusão da central de abastecimento do Coqueiral. Asfaltamento da Avenida Partinique ligando os bairros Parque Verde e Alto Alegre. Estrada Cascavel, Rio da Paz. Terminal de transbordo do Alto Alegre já em atividade. Terminal de transbordo do São Cristóvão em fase de construção. Ampliação da escola Atílio Destro em mais 4 salas no Jardim Nova Itália. Ampliação da escola Hermes Vessaro em mais 2 salas no Parque Santo Onofre. Ampliação da escola Maria Tereza de Abreu Figueiredo em mais 1 sala no loteamento Santa Cruz. Ampliação da escola Rubens Lopes, mais 4 salas no Jardim Guanabara. Reconstrução da escola Emiliano Perneta em Alto Bom Retiro, interior do município. Construção da escola Padre Luiz Luite na Colônia Penal Agrícola. Escola Neiva Evald com 4 salas em construção no loteamento Dona Geni. Construção de mais 10 salas na escola Dorival Pinhã, bairro São Cristóvão. Escola Jardim Guarujá, em construção no projeto Mutirão 2, com 4 salas. Construção da Escola Cláudio Marcos Schuster, com 8 salas de aula no loteamento São Francisco. Reconstrução da Escola Bartolomeu Bueno da Silva, com 5 salas, em Cielito, interior do município. Casas de professores junto às escolas das localidades de Lajeado 4, Castelo Branco, São Roque 2 e Colônia Penal Agrícola. Escola de Prática no Trânsito junto ao Departamento de Estradas e Rodagem. Praça Deonildo Caranhoto, no Distrito de Rio do Salto. Área reservada e já desapropriada, onde será construída a Casa do Menor. Área destinada ao futuro aeroporto de Cascavel. 60 casas de alvenaria para abrigar famílias faveladas. Distrito Policial do São Cristóvão. Distrito Policial do Coqueiral. Sido piloto da Copasa, com capacidade para 6 mil toneladas. Serviços de patrulhamento, cascalhamento e recapeamento asfáltico. Construção de meio-fio, galerias de águas pluviais, operação tapa-buracos, usina de asfalto com capacidade para 30 toneladas de massa asfáltica por hora, ampliação da frota de veículos e do parque de máquinas com aquisição de novos caminhões, motoniveladoras, retroescavadeiras, pás carregadeiras, veículos para a SESC e ônibus para o transporte de alunos no interior do município. Projeto Avenida, uma obra de reurbanização do centro da cidade, abrindo novos espaços para o pedestre, criando amplas áreas de lazer e maior segurança no trânsito. Abrigos de ônibus, focos de iluminação pública, ampliação da rede de água tratada, instalações do projeto Recriança no Jardim Nova Itália, implantação do terceiro turno de atendimento nos postos de saúde, Teatro Barracão, em construção junto ao Lago Municipal. Transporte gratuito para pessoas idosas. Maquinário adquirido através do Fundec Banco do Brasil em atividade no distrito de Sede Alvorada. 2 viaturas adquiridas pelo município e destinadas ao Corpo de Bombeiros. Sede provisória do Centro de Apoio e Orientação do Menor junto ao Provopar. Cesta básica para funcionários públicos municipais de menor poder aquisitivo. Apoio e incentivo ao desenvolvimento de hortas comunitárias e escolares. Microbacias, conservação de solos através do sistema de manejo integrado. Projeto Conheça a Natureza. A criança começa desde cedo a entender a importância de se preservar o meio ambiente. Porto
Projeto Florestal junto à Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente, voltado à produção de mudas utilizadas na arborização de praças, ruas, parques e jardins da cidade. Projeto Gralha Azul, em fase de construção em 8 bairros da cidade para implantação de salões comunitários e creches no Jardim Santa Felicidade. Loteamento Santa Cruz, Jardim Colmeia, Vila Cancelli, Vila Coqueiral, Jardim Itaipu Caravelle, Bairro 14 de Novembro e Jardim Consolata. Assistência judiciária gratuita através da Assessoria de Assuntos Comunitários. Laboratório de análises de solos instalado junto à pedreira municipal. Máquina de lama asfáltica destinada à recuperação de ruas em início de deterioração. Mais de 30 pontes construídas no interior do município. Cascavel, a cidade como o povo quer.